Fala aí, galera monstra! Tudo tranquilo? Sinistro aqui com vocês, continuando com a nossa série de Fallout 4. E daquele jeito, exatamente de onde a gente havia parado, fizemos aqui uma proteção básica, bem simples, para nossa cidade inicial, né? Aquele esqueminha, só para o jogo mostrar como que funciona, como que você faz para criar. Comida, defesa e esse tipo de coisa, né? Opa, já tem porongo aqui pra Seems to be colher. growing well. Aí, será que tem melancia aqui? Olha, tem, rapaz. Já vamos pegar já. Melão, é melão, não é melancia. Fecha o portão aqui que é perigoso aqui. Podia colocar umas defesas desse lado aqui também. Oh! Podia colocar umas defesinhas desse lado, mas beleza, deixa pra lá. Então, vamos lá, vamos dar continuidade ao nosso game aqui. Fallout 4. Puxa uma cadeira, senta no chão e partiu. Daquele jeito, galera, pra você aí que já acompanha o canal, gosta do conteúdo e tudo mais, já vai deixando aquele like pra dar uma força, beleza? E pra você que é novo, chegou agora e tal, tá meio tímido, mais perdido que filho de puta em Dia dos Pais, fica de boa, assiste o vídeo e depois você avalia ele sossegado, beleza? Então, vamos lá. Será que dá pra subir nesse telhado aqui? As macaquices, ó. Não dá. Se não dá, melhor não tentar. Tem uma casa ali, um bagulho quebrado. Enfim. No último vídeo nós vimos. Nossa, tem um buraco na cerca aqui. Que tem uma galerinha. Uns caras do outro lado do rio aqui. Então, o que eu vou fazer? Eu vou lá. Ver qual é que é desses caras. Se forem inimigos, a gente já senta o dedo sem dó. Se forem amigos, beleza, a gente já chama pra ajudar aqui na nossa cidadezinha. Já vou ficar com essa aqui preparada. O acampamento dos caras tá aqui. Não dá pra saber se é amigo ou inimigo. Tem que chegar na maciota. É uma cabaninha. É uma cabaninha. Tem pneu velho. Uma lona. Se o cachorro não. O cachorro não reagiu ainda, talvez seja amigo. Ó, ah não, é invasor. Baixou. Toma aí um headshot. Era um invasor, tá vendo? Era um raider. Eu tomei um tiro na cara aqui. Pelo menos esse aqui que tá perto da. Puta merda, olha. Tinha uma mina aqui. Grampo de cabelo, highway, pedaço de iguana e uniforme de carteiro sujo. Que isso, um psycho. O cara matou a mina, velho. Vamos pegar essa bagaça. Que é isso aqui? Potes de macarrão. Cartucho. Carne de rato topeira. Turfesa? O que é turfesa? Não seria turquesa? Será que dá pra me destruir essa casinha do cara? Porra, coitada da mulher, velho. Tá de noite. Tá de noite a bagaça. Fica séria a bagaça à noite. Vamos ver se dá pra me destruir aqui. Não dá. Não dá pra destruir. Não dá pra destruir, tá? Então eu só posso abrir o negócio ali quando tá realmente de noite. Ou quando tá realmente
numa área de construção. Um lugar protegido, beleza. Então, já eliminamos aqui uma ameaça. Um Raider que estava próximo da nossa nossos amigos. Tem colchão. Tem uma porrada de coisa aqui. Infelizmente não dá pra destruir o acabamento do cara. Eu acho que devia, né? Acho que devia dar, né? Mas beleza. Vamos guardar nossa arma aqui, porque aqui dentro nós somos bem-vindos. Então vamos fazer o seguinte, eu vou voltar lá pra aquela cidade Concorde. E vou... Tá ali o Vault. Foguete. Eu vou... Nossa armadura. Eu vou pra cidade aqui de... Concorde. E ver se eu consigo recarregar aquela bateria de fusão, né? Pra gente tentar pegar nossa armadura e seguir rumo. Vamos ver no que vai dar. Não sei se também dá pra recrutar mais gente pra vir pra cá. Como que funciona a bagaça. Mas vamos lá. O cara tá fazendo ali embaixo? Sempre armado pra se defender, seja do que for. Dogmeat. O nosso cachorrinho Dogmeat. Nosso companheiro. Tem uma plantinha aqui. Cardo radioativo. Puta, eu vou e pego o bagulho radioativo aí. Não, mas beleza. Red Rocket. Será que dá pra fazer alguma coisa aqui? Construção? Dá. Olha, dá pra construir também uma casa aqui, ó. Uma base aqui. Caraca, velho. Dá também pra fazer um... Opa, dá pra guardar aqui, ó. A prateleira. Vamos roubar tudo, desmontar. O que tiver pra desmontar. Ó, pneu. Opa, eu posso pegar a engrenagem, né? Cadê? Que é isso aqui? Bebedouro. Vamos desmontar esse bebedouro. Borracha, plástico. Dá pra desmontar, ó. Parafuso. Aqui, duas engrenagens. Uma pia. Opa, tem um steam pack ali. Baú de ferramentas. Só aço. Stand de ferramentas, madeira. Dolly. Vamos... Isso aqui não dá pra guardar. Se eu desmontar, eu ganho o quê? Só plástico. Porra, um bagulho de ferro desse aqui, você pega só plástico? Tá de sacanagem comigo, irmão? Não dá pra guardar isso aqui. O rádio. Vamos desmontar o rádio. Vamos guardar essa banquetinha aqui, essa mesa. Por que guardar? Porque na hora que eu tiver que construir uma outra... uma outra base, eu vou, ao invés de eu criar os itens, eu já tenho eles feitos. Então, né, devoratrônico. Tem alguma coisa aqui dentro? Será que dá pra mexer aqui? Peraí. Ah, mas não tem nada aqui. Não tem nada. Então vamos fazer o seguinte, vamos pegar ele pra nós. Se foda. O que é isso aqui? Stand de revista. Não, vamos desmontar. Não vou precisar disso. Caixa. Parafuso. O que é isso aqui? Tem papel. Dá pra desmontar o jornal? Dá. O que que ele dá? Tecido. Olha, jornal dá tecido. Opa, então pera aí. Ih, esse aqui não dá pra... Esses queimados aqui não dá pra fazer nada. Só guardar. O que
que eu vou guardar? Por que que eu guardaria uma parada dessa? Como o bebedouro tá inteiro. É, mas não dá pra guardar. Então, a geladeira, vamos desmontar também. Eu preciso de engrenagem. Engrenagem, pelo que eu vi, é mais difícil de encontrar. Opa, vamos guardar esse armário pra nós. Ih, caiu aqui uma caixa. Já desmonta ela, não tem problema. Radiozinho, torradeira, gabinete, vamos guardar o gabinete. Torradeira, vamos desmontar. Nossa, tô parecendo... parecendo sucateador no bagulho. Ah, não vou... vou ficar fazendo muita coisa também não, viu? Cadê? Ó, tem carro, a gente desmonta os carros. Opa, máquina de Nuka-Cola. Vamos guardar essas máquinas aqui. Interessante guardar. O que, que é isso aqui? Máquina de cigarro. As máquinas grandes assim, ou 30 borrachas. 30 borrachas. Opa, o que, que é aquilo? Cabine telefônica. Dá pra... domo. Poste. Que isso aqui? Cabine telefônica. Olha, dá pra até destruir a mureta. Destruir praticamente tudo, velho. Lixeira, olha. Guarda. Nossa, eu tô parecendo um mendigo, velho. Não desmontar a bancada, não. Mala frigorífica, vamos guardar. O que é que caiu aqui? Capacetinho, não quero. Fogueira. Estação de culinária. Vamos desmontar a fogueira. Estação de culinária, vamos deixar. Não, vamos, vamos desmontar, já que eu já peguei a fogueira mesmo. Até barreira de construção dá pra pegar. Caminhão, caminhão dá bastante aço. Aliás, os carros, né? Bomba. Acho que também não dá mais nada aqui. Já era. Partiu? Partiu. Já peguei as paradas que eu quero. Cadê meu cachorro? Vem aí. Esse é o amendoim. O outro era o paçoca, esse é o amendoim. Dá pra construir alguma coisa aqui? Não. Tem umas casas aqui que a gente pode dar uma olhada nessa cidade, né? Flor Ruby. Concordo. Será que agora dá pra criar alguma coisa ou não? Eu vi umas poeiras ali, hein? Olha lá. Ah, não, mas tá. Deve tá. Fora que assim, né? Você já passou aqui, mas você fica meio assim, né? Depois eu vou dar uma olhada tudo nessas casas aqui. O cachorro achou alguma coisa. Ou não. Então vamos entrar aqui. Tentar recarregar aquela... olha o monstro que a gente matou aqui no outro vídeo. Destroçador. Aqui não dá pra criar nada, né? Não. Não é em todo lugar, então, que dá pra criar uma base. Uma cidade dessa, se você criar uma base, seria muito foda. Beleza, guardemos a arma. Tô com muita radiação no... opa, o que, que tem aqui em cima? Caixa de grampos, ó, tava passando ileso já, hein? No way I could pick this. Não tem como eu arrombar. Dá pra criar nada. Acho que tem que dar uma volta, mó rolê. E os manequim tá tudo de pé, velho. Como assim?
Sempre tem coisa escondida pelos cantos. Mas não é esse caso. Lampiãozinho. Vamos ver se dá pra recarregar minha bateria aqui. Não dá? Só falta eu ter esquecido no... Módulo de sensor. Fonte. Corvega. É. O negócio é o seguinte. O negócio é que não dá pra mim recarregar aquela paradinha. Senão acho que ele já mandava um aviso aqui já. Não dá pra recarregar a bateria. Pelo menos não aqui. Se tiver em outro lugar, pode até ser. Chave de fenda não quero. Quadro do gatinho. É. Não dá. Não dá, não dá, não dá. Senão ele já aparecia, né? O botão ali pra mim colocar o... O negócio de fusão. Sai da frente. Não gosto de manequim. Vambora. Vambora. Eu ainda fiquei com o braço esquerdo, acho que, da armadura. Vamos dar uma olhada nessas casas. Vamos começar daqui, ó. Às vezes tem uma coisa interessante. Chave de boca não quero. A impressão que dá quando você vê uma luz em alguma casa, o que que é? Que tem gente. Opa, tem uma casa que tá, dá pra entrar aqui. Mas não é bem assim que funciona. Esqueci de pegar aquela parada. Olha, tem... Olha, rapaz. Rapaz, tem um bichão ali, moleque. Com certeza o bicho matou a... Você é louco? Mexer com aquilo ali, não. Jet Anabol. Vamos lá. Porco com feijão. Caixa de grampos, ótimo. Guarda os grampos na geladeira, quem nunca, né? Pra ficar geladinho, pra colocar depois na cabeça. Olha, velho, o bicho tá ali só de butuca. Vamos subir. Cachorro. Hey, wait there. Fica aí, cachorro. Isso aqui é uma garrafa. Tampas. Arma caseira com ferro. Vamos pegar. Vamos pegar tudo, porque nós estamos na miséria. Aqui não tem nada. Nós estamos na miséria. Se o cara tava aqui, ah, ele tava guardando ali, ó. Ele tava guardando a... Vai, me segue. Só não ataca o bicho lá. Aquela casa ali não dá pra entrar. Isso aqui também não. Vamos dar uma olhada pra cá. Tem uma antena pra lá, ó.
Tem um ícone que eu não sei o que que é. Deixa eu ver se aparece no mapinha. É, tem um... Ele não aparece. Mas tem um ícone ali de... Tipo mineração. Pode ser. Já estamos na parte de trás. Aquela casa dá pra entrar? Pelo visto não. Vamos ver, vai. Vamos chegar mais perto aqui. Tem que olhar a parte de trás também das casas, porque às vezes elas têm comida. Aqui no caso não tem nada. No jardinzinho vai que tem uma plantaçãozinha aí, né? Já é mais semente, mais coisa pra pegar. Vamos ver aqui. Dá pra abrir essa porta aqui? Casa de trabalho dá. Ih, caraca, deu um load aqui, hein? Será que vai ter gente aí dentro? A casa grande. O cachorro já farejou alguém, eu acho, hein? Vamos olhar a parte de baixo primeiro. Por que minha arma tá baixada, hein? Baixa não, velho. Fica na espreita. Tá, aqui vai sair. Fazer o seguinte. Hey, hold position. Fica aí, cachorro, que eu vou averiguar. Aqui não tem nada, beleza. Fica aguardando a porta aí, cachorro. Qualquer coisa. Umas caveirinhas ali. Proteção. Ixi, um matou o outro aqui. Novelo de algodão. Vamos pegar. Apostila queimada. Livro queimado. Tem um cofre. Lock's really strong. Ixi, muito forte. Olha, um matou o outro aqui sem dó. Tem mais em cima ainda pra ver, hein? Ai! Aí, consegui. Pelo menos. É isso mesmo. Isso aí, isso aí. Sai. Vou pegar cartucho, coquetel. Limpa tudo, abraço. Nossa senhora. Faz tempo que eu não vejo esse. Essa parada aqui do abraço. Desde o Fallout 3. Pulei. Isso, garoto. Sou muito ninja. Vamos subir. Ah, aqui vai pro telhado. Mas vai pro lado de fora. Vamos ver. Vamos ver qual é que é. Às vezes tem coisa boa lá no telhado. Toma uma aguinha aqui pra dar aquela calibrada. Ó, dá pra ver tudo aqui, ó. Dá pra ver o bicho lá embaixo, ó. Dá pra ver o que mais. Isso. Pula aí. Aí dá um load lag, já viu, né? Se estrepa. Ó, lá... Tem uma construçãozinha ali, ó. Que deve ser o ícone da mineração aí, eu sei lá. Tudo destruído. A gente aproveita e já, ó. Tem uma cama ali, tem uma arma, parece que no chão. O bom de ir no telhado é que dá pra gente ver o telhado das casas mais baixas.
Vamos lá. Vamos descer. Não tem nada de muito útil aqui, não. Cadê? Pra cá. Vamos descer. Hey. Moving out. Vambora, cachorro. Tô com um pouco de radiação ali e um pouco de vida comida. Mas de boa. Tá bom. Saímos aqui, ali não tem nada. Vamos dar uma olhada. Vamos dar uma olhada nessa rua aqui. Depois a gente... Opa, tem uma casa aqui detonada. Opa, dá pra subir. Tem nada aqui também. Só uma porcaria de casa. Opa. Não acho a escada, a gente passa por fora, mano. Essa casa não dá pra entrar. Opa, aqui. Loja de bebidas Concord. Deixa eu ver só. O que é isso aqui? Não dá pra entrar. Beleza. Beleza, vamos entrar na loja de bebidas então. Tem um lampião aceso. Um lampião, tem umas velinhas acesas. Vamos ver qual é que é. Se tiver gente lá dentro, a gente já senta o dedo. Heads up. Stay there. Então o cachorro fica aqui. Enquanto eu averigo. Vou averiguar o local. Ô, caralho, não respira assim não, filha da puta, que você me mata do coração. Tem um de caveira. Aparentemente não tem ninguém, tem um cofre. Muito difícil de abrir. O cara morre olhando. Morre olhando pra você, charuto. Só vale a pena pegar se for as caixas de charuto. Opa, dá pra descer. Se dá pra descer, pode ter alguma coisa interessante. O cara morreu fumando um charutão, ó. Palmaço de cigarro. Os caras estavam fazendo um happy hour, pá, e pimba. Tomaram. Vamos ligar o rádio aqui, deixar ligadinho. Vamos descer primeiro. Que é aquele negócio, né? Porão sempre abriga as coisas ruins. Porão é sempre coisa ruim, cara. Que isso? Cola e agarras. Cola mágica, lata de gás, vamos pegar. Eu ainda tenho que aprender a fazer umas paradas. Tá bom, parece que não tem nada aqui. Fita adesiva e isqueiro. A musiquinha. Tiriri-titi. Não tem nada aqui. Beleza, vamos subir. Não foi muito problemático. Aqui sai? É, aqui sai. Don't think I can pick this. Aqui vai pra fora, não quero. Macarrão com queijo. Opa, tem um macarrãozinho aqui. Um marmita. Uia, achei uma Nuka Cola. A Nuka Cola quanto? Tomei um susto, velho. Não vou mentir não, na hora que ela abriu. Tá, ali vai pra sacada. Ela abriu e fez barulhinho. Eu falei, vixe, que é isso? Nossa, os... eita. Coisa de louco. Cabeça do cara na privada, velho.
os manequins. Vou pegar esse machete aqui. Pior que os bagulho nem tá na mão do manequim, olha. Ó, vocês me... O outro... Ah, puta merda, eu entendi a referência aqui. Travesseiro macio, melhor do que aquele que eu tenho. Eu entendi a referência aqui. Meio... Óculos de sol. É meio que perturbador. Pra quem entendeu aí. Fica um negócio meio tenso. Teoricamente. O esqueleto que tá na banheira, entre aspas, seria o marido, né, da manequim. O esqueleto que tá abraçado com ela teria estuprado ela, sei lá. E os três que estão aqui seriam bandidos juntos com o esqueleto, que mataram o marido da mulher e tal, né? Aquele bagulho de perturbado, né, velho? Bom, essa é a minha ideia, né, do que quiseram montar aqui, o cenário que quiseram montar, né? Beleza, não tem nada nessa desgraça. Tem uma escada, dá pra levar a escada embora? Não. Beleza, cachorrinho. Eu tenho que... Vambora. Vamos embora. Os loads... Nossa senhora. Cadê minha... Ih, minha arma bugou? Ih, velho, minha arma bugou. Ai, não dá pra ver minha arma. A arma bugou. Vamos ver se dá pra gente subir nesse telhado aqui. Tomara que eu não tome choque, né, velho? Macaquito, dando uma de macaquito. Não dá pra subir, não inventa moda. Beleza. Vamos pra cá, ó. As casas a gente já viu. Tem o buraco onde saiu o bicho. Cadê? O cachorro encontrou alguma coisa. Pilha de tampa. Cachorrinho. Beleza, eu tô armado. Tem nada aqui. Oh, caramba. Ué? Não dá pra pular lá? Eu bato a cabeça em alguma coisa? Aí. É feito pra você não conseguir mesmo. Ó, não dá pra pular. Beleza, vambora.
Aqui onde foi o tiroteio. Daqui é onde saiu aquele bicho. Mas ainda não. Tá, dali eu vim. Vamos ver. Vamos fazer primeiro o lado direito. Bom, galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Já deu um bom tempo aí de vídeo. Eu espero que tenham gostado aí demais dessa gameplay de Fallout 4. Eu vou dar mais uma espiada por aqui. Vou ver se eu acho mais alguma coisa. Um bagulho meio que sem muito atrativo, né? Só vasculhando aqui as coisas. Então, acho que não vai ter muito o que mostrar. Beleza? Então, eu vou ficando por aqui. A gente se vê no próximo vídeo. Sinistro se despedindo. Um grande abraço pra vocês. Valeu. Fui.